De mi mayor. Ai, que essa viola é diferente. É viola baixo. Esse é o baixo, eu não entendia disso. Olha que interessante. Então quer dizer que dá pra fazer as duas juntas, Felipe? Por exemplo, você faz aí, ele faz aqui, é isso, maestro? Que coisa espetacular! Vai lá, Felipe, faz junto com ele, que eu quero ver, eu não sabia disso.